nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Como é que é, vai? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, teima. Alberto per vincere deve battere i migliori. Vai Alberto. 4, 3, 2. Via! Partito. Senti. Vai Alberto, adesso devi solo mollare in quelle 7 porte finali. Forza! Via che buono adesso, via! 36,05. Il tempo di Kelly, fermati, avanti, 6 decimi, dai Alberto! 59,07 il tempo da battere, 57, 58 è primo! 44 centesimi, campione del mondo, grande Alberto!